prazer recebê-los aqui para a gente começar os trabalhos em homenagem aos 70 anos da publicação de A Rosa do Povo, de Carlos Drummond de Andrade, a nossa conferência de abertura do professor Alfredo Bose. Mas antes de passar a palavra a ele, eu preciso dar algumas orientações e gostaria muito de fazer alguns agradecimentos, pensando nas instituições e nas pessoas que contribuíram fundamentalmente para que esse evento pudesse ocorrer, né? Esse evento faz parte, quer dizer, ele só foi realizado em função de um acordo que existe entre a Universidade de São Paulo e a Universidade de Princeton, e na Universidade de Princeton, em particular, programa de estudos latino-americanos, que tem à frente nosso colega, professor Pedro Meira Monteiro, que é a pessoa a quem, primeiramente, eu gostaria muito de agradecer por ter acolhido a proposta do evento, por ter dado todo o apoio para que a gente pudesse realizar uma primeira edição desse evento lá e essa segunda edição do mesmo evento aqui, né? Além disso, a gente pôde contar com o apoio da professora Sandra Vasconcelos, que está à frente daqui da BBM, da Biblioteca Brasiliana Mindlin, que acolheu prontamente a proposta, né, de ceder esse espaço para que a gente pudesse realizar o simpósio internacional. E, juntamente com a direção da BBM, eu gostaria de registrar aqui o agradecimento à Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária, representada aí pela professora e pró-reitora Maria Arminda do Nascimento Arruda. Além disso, o evento contou ainda com o apoio institucional da CAPES e com o apoio do nosso Departamento de Letras Clássicas e Vernáculas. Então, queria registrar o meu agradecimento à professora Marli Quadros, que também acolheu prontamente a proposta, e ao apoio também da direção da nossa faculdade, aqui representado pelo professor João Roberto Faria. Eu vou passar a palavra um pouco ao professor Pedro Meira Monteiro, e em seguida a gente retoma com a conferência do professor Bose. Antes de eu passar a palavra, só gostaria de dar um aviso. Lá na frente a gente tem uma lista para os alunos ou para as pessoas interessadas em ter o certificado, né, de participação no seminário. Essa lista, na verdade, são várias listas. Tem uma para o período da manhã, outra para o período da tarde, e amanhã o esquema se repete. O professor Bose e depois o professor Alcides Vilaça trouxeram cópias impressas dos poemas que eles vão examinar, só que, obviamente, não deu para calcular o número exato de convidados. Então, no caso do professor Bose, o Eduardo Marinho, que está responsável por essa parte, vai distribuir as cópias, que são em número menores, mas que vocês podem ler conjuntamente. E, em seguida, a gente deixou lá na frente também as cópias do poema que o professor Alcides Vilaça vai examinar. Tá certo? Então, muito obrigado mais uma vez. Eu passo a palavra ao professor Pedro. Obrigado, Wagner. Bom dia a todos. Agradeço muito, muitíssimo ao Wagner, que é quem, de fato, como vocês podem imaginar, tem cuidado de toda a logística, não é? Que não é pouca, dessa fase do nosso encontro, que, como ele disse, se iniciou em Princeton em abril passado. E é um grande prazer para mim colaborar para o fortalecimento dessa ponte, que já é bastante sólida, entre Princeton e a Universidade de São Paulo. E é um prazer por pelo menos duas razões. Em primeiro lugar, porque ajuda a ampliar e portanto, desprovincianizar a mirada sobre os estudos internacionais em Princeton, né? Quer dizer, o Brasil cada vez mais se coloca no mapa de interesses e de possibilidades em muitas frentes e para muito além, inclusive, das humanidades. E, em segundo lugar, essa é uma excelente forma de avançar o diálogo com colegas e amigos, não é? Formando uma comunidade intelectual cada vez mais plural, não é? Este evento, como o Wagner já adiantou, aconteceu em Princeton sob a égide do Programa de Estudos Latino-Americanos,
mas também foi propiciado por uma rede que eu co-dirijo com colegas aqui da USP, uma rede de pesquisa que se chama Raça e Cidadania nas Américas. Bom, todos queremos ouvir a palestra de abertura do professor Bose, é uma alegria muito grande tê-lo aqui, de modo que eu passo de volta a palavra para o Wagner, que vai apresentá-lo, mas não sem antes reiterar a minha satisfação de ter trabalhado com ele, não é? E os agradecimentos se estendem aos alunos e colegas que estão envolvidos com a organização do evento aqui na USP, e especialmente os colegas da BBM, da Brasiliana, Juliana Ragusa, e a nossa querida Sandra Vasconcelos. Wagner. Bom, agora que me cabe a tarefa de fazer a apresentação do professor Bose, vai ser muito breve, todos nós conhecemos, e o professor Bose é crítico, historiador e professor desta universidade, né, tendo atuado e colaborando ainda hoje com o Programa de Literatura Brasileira no Departamento de Letras Clássicas e Vernáculas. O professor Alfredo Bose é membro da Academia Brasileira de Letras desde 2003, e ainda que no âmbito da Universidade de São Paulo, atuou por vários anos à frente do Instituto de Estudos Avançados, onde, entre outras atividades, coordenou o programa Educação para a Cidadania e integrou a comissão coordenadora da Cátedra Simón Bolívar, além de ser o editor, né, da revista Estudos Avançados desde 1989. Dono de uma extensa obra, destacam-se títulos como História Concisa da Literatura Brasileira, O Ser e o Tempo da Poesia, Reflexões sobre a Arte, Céu e Inferno, Dialética da Colonização, já em tradução francesa também e espanhola, inglesa, além dos estudos sobre Machado de Assis, né? Machado de Assis, O Enigma do Olhar, o Machado de Assis que saiu pela Publifolha, e Brás Cubas em três versões. Livros mais recentes, como Literatura e Resistência, Ideologia e Contra-Ideologia, compõem também, né, a sua extensa produção. Gostaria de agradecer imensamente ao professor Bose, que infelizmente não pôde comparecer ao evento de Princeton, mas que está aqui hoje disposto a dar início aos trabalhos em homenagem à Rosa do Povo. Muito obrigado, professor Bose, eu passo a palavra a ele. Bom dia a todos. Para mim é um momento de muita alegria estar aqui nesta evocação de um dos livros fundamentais da poesia moderna brasileira, e o fato de este evento ter sido programado, né, por jovens colegas, alguns discípulos, hoje todos mestres, e que abriram para nós assim clareiras para o conhecimento de Drummond. Particularmente, então, queria fazer um agradecimento ao professor Wagner, que foi realmente o factotum, né, desta reunião, ao professor Pedro Meira Monteiro, que desde Princeton está empenhado nesse encontro. E gostaria, antes de começar a leitura do meu texto, de fazer uma menção àqueles que dedicaram grande parte de sua vida intelectual ao estudo de Drummond. Todos professores desta casa, e alguns deles autores de livros fundamentais, cito, por uma ordem assim cronológica, o trabalho da professora Yumina Simón, Uma Poética de Risco, primeira da série, por vários motivos. O nosso professor Wagner Camilo escreveu um livro muito impressionante, chamado Da Rosa do Povo à Rosa das Trevas. O professor Alcides Vilaça, colega, aluno, hoje um mestre incontestável das leituras de Drummond, que escreveu Passos de Drummond. A professora Bettina Bishop escreveu um livro muito instigante, Razão da Recusa. São nomes que eu quis ressaltar agora, porque todos aqui sabem que é muito importante
nós não começarmos do zero as nossas leituras quando se trata de um poeta da envergadura de Drummond. Há várias perspectivas e é muito importante que nós nos coloquemos na esteira deles. Eu escolhi um poema relativamente longo, da Rosa do Povo, um poema intitulado Visão 1944, e espero que a maioria possa ter o poema sobre os seus olhos agora, quando farei a leitura dele. Quando se pensa na relação entre o texto e o seu contexto, o desígnio de contextualizar um poema ou uma narrativa parece, à primeira vista, operação relativamente fácil de empreender. Seria apenas um levantamento de época dentro de categorias amplas de história social e história política? A Rosa do Povo, obra de Carlos Drummond de Andrade, foi publicada em 1945, ano do final da Segunda Guerra Mundial, ano da vitória dos aliados contra o nazifascismo, com a participação do Brasil ao lado das nações ocidentais e a válida ajuda da União Soviética na sua campanha do leste até chegar a Berlim. Só para lembrar, Stalingrado resistira heroicamente durante 199 dias de cerco pelas tropas alemãs. O dia D, 6 de junho de 44, assinala a entrada das tropas anglo-americanas na Normandia. Roma seria libertada em junho de 44. Paris, em agosto do mesmo ano. Os soldados da Força Expedicionária Brasileira, os nossos pracinhas, tinham partido em julho para a Itália. De todo modo, a lembrança angustiante da guerra, recentemente terminada, continuava pesando sobre os que haviam sofrido a incerteza do desfecho. No Brasil, que entrara na guerra em meados de 44, a vitória das forças aliadas provocou também mudança de regime político. Fim da ditadura, início da chamada democratização, incluindo o regime presidencialista, secundado por um congresso, eleito a partir da criação de partidos, no amplo espectro que ia da esquerda, comunistas em ascensão, então, nos meios intelectuais, à direita, integralistas, passando pelo trabalhismo getulista e pelo centro liberal. Em relação a Drummond, sabe-se que em março de 45 ele demitiu-se da sua função de chefe de gabinete do ministro Gustavo Capanema, cargo que ocupava desde 1934. Em 1º de maio de 45, aceitou o convite de Luiz Carlos Prestes para compor a direção do jornal comunista A Tribuna do Povo, para o qual colaborou até 47, quando o Partido Comunista foi cassado e caiu na ilegalidade. Em 46, assumiu a presidência do Ateneu Garcia Lorca, entidade ligada ao Partido Comunista. O seu distanciamento do partido deu-se, parece que definitivamente, em 49, por ocasião da renhida eleição dos membros da Associação Brasileira dos Escritores. No plano econômico, vigência de um capitalismo subdesenvolvido e selvagem, com enormes diferenças de classe e uma estrutura agrária ainda presa ao latifúndio e aos exportadores de produtos primários, coexistindo com um modelo de industrialização incentivado pelo Estado Providência. O modelo fora desenhado pelos mentores da Revolução de 30 e ativado nos anos da guerra. Nesse contexto, qualificado genericamente como modernização conservadora,
foram promulgadas ao longo dos anos 30 e 40 as leis trabalhistas, ora periclitantes, que deram sustentação popular ao governo de Getúlio Vargas. No entanto, se a nossa intenção é atar a criação do poeta Drummond em A Rosa do Povo ao macro contexto a que se reportam os dados acima, ficaríamos um tantinho perplexos em face da distância entre o poema em si e o quadro gizado por essas informações, que, embora todas pertinentes e estimulantes, parecem insuficientes como instrumentos de interpretação literária. O que nos falta, então? O que nos falta é relativizar a noção de contexto. O panorama sumariamente exposto em termos históricos não é, na sua generalidade, o objeto direto visado pelo poeta. O quadro precisaria converter-se em horizonte móvel do olhar do escritor para assumir o seu papel de contexto cultural vivido de forma individualizada. Isso não quer dizer que o poeta abandone a busca de alguma configuração de sentido à medida que explora as múltiplas dimensões do real. O filósofo Georg Simmel nos ensinou que pulsa no sujeito que pensa e no sujeito que cria precisamente o desejo de compreender o todo complexo que o rodeia e penetra. Mas o que ocorre quase sempre é a sincronia entre essa perseguição de um sentido latente na vida e a pseudo-totalidade montada pela ideologia dominante contemporânea do escritor. Em outras palavras, o contexto que interessa ao intérprete de poesia é o horizonte percebido, sentido, criticado e expresso no texto poético. Simmel não hesitou em cunhar a paradoxal expressão cultura subjetiva para qualificar o processo de imagens e pensamentos pelo qual o poeta, enquanto pessoa diferenciada, figura e modula as suas representações do real. Em nota, digo que trata-se do ensaio Cultura Subjetiva, datado de 1908. Cito a edição em inglês, integrada na coletânea On Individuality and Social Forms, organizada por Donald Levine e editada pela Universidade de Chicago em 1971. Uma das razões da força persistente que nos toma de assalto quando lemos os poemas desse livro único que é A Rosa do Povo é a sua capacidade de trazer as contradições lancinantes do seu tempo ao nível do olhar do poeta. O objeto é explorado com extrema acuidade pelo observador realista e crítico Carlos Drummond de Andrade e, ao mesmo tempo, é reconfigurado, por exemplo, no trabalho de um poema intitulado promissoramente Visão 1944, título que parece forçar a nota da objetividade cronológica e, no entanto, leva ao extremo a consciência sofrida dos limites da percepção subjetiva da coisa. Visão 1944. Meus olhos são pequenos para ver a massa de silêncio concentrada por sobre a onda severa, piso oceânico esperando a passagem dos soldados. Meus olhos são pequenos para ver luzir na sombra a foice da invasão, e os olhos no relógio fascinados ou as unhas brotando em dedos frios. Meus olhos são pequenos para ver o general com seu capote cinza escolhendo no mapa uma cidade que amanhã será pó e pus no arame. Meus olhos são pequenos para ver a bateria de rádio prevenindo vultos a rastejar na praia obscura
aonde chegam pedaços de navios. Meus olhos são pequenos para ver o transporte de caixas de comida, de roupas, de remédios, de bandagens para um porto da Itália, onde se mora. Meus olhos são pequenos para ver o corpo pegajento das mulheres que foram lindas, beijo cancelado na produção de tanques e granadas. Meus olhos são pequenos para ver a distância da casa na Alemanha e uma ponte na Rússia, onde retratos, cartas, dedos de pé boiam em sangue. Meus olhos são pequenos para ver uma casa sem fogo e sem janela, sem menino, sem meninos em roda, sem talher, sem cadeira, lampião, cátedra, assoalho. Meus olhos são pequenos para ver os milhares de casas invisíveis na planície de neve, onde se erguia uma cidade, o amor e uma canção. Meus olhos são pequenos para ver as fábricas tiradas do lugar, levadas para longe, num tapete funcionando com fúria e com carinho. Meus olhos são pequenos para ver na blusa do aviador esse botão que balança no corpo, fita o espelho e se desfolhará no céu de outono. Meus olhos são pequenos para ver o deslizar do peixe sobre as linhas e a sua convivência silenciosa com os que afundam, corpos repartidos. Meus olhos são pequenos para ver os coqueiros rasgados e tombados entre latas na areia, entre formigas incompreensivas, feias e vorazes. Meus olhos são pequenos para ver a fila de judeus de roupa negra, de barba negra, prontos a seguir para perto do muro, e o muro é branco. Meus olhos são pequenos para ver esta fila de carne em qualquer parte, de querosene, sal ou de esperança que fugiu dos mercados desse tempo. Meus olhos são pequenos para ver a gente do Pará e de Quebec, sem notícia dos seus, e perguntando ao sonho, aos passarinhos, às ciganas. Meus olhos são pequenos para ver todos os mortos, todos os feridos, e esse sinal no queixo de uma velha que não pôde esperar a voz dos filhos. Meus olhos são pequenos para ver países mutilados como troncos, proibidos de viver, mas em que a vida esteja subterrânea e vingadora. Meus olhos são pequenos para ver as mãos que se hão de erguer, os gritos roucos, os rios desatados, os poderes ilimitados, mais que todo o exército. Meus olhos são pequenos para ver toda essa força aguda e martelante arrebentar do chão e das vidraças ou do ar das ruas cheias e dos becos. Meus olhos são pequenos para ver tudo que uma hora tem quando matura. Tudo que cabe em ti, na tua palma, ó povo, que no mundo te desperta. Meus olhos são pequenos para ver, atrás da guerra, atrás de outras derrotas, essa imagem calada que se aviva, que ganha cor, informe e profusão. Meus olhos são pequenos para ver tuas sonhadas ruas, teus objetos e uma ordem consentida. Puro canto vai pastoreando sonhos e trabalhos. Meus olhos são pequenos para ver essa mensagem franca pelos mares, entre coisas outrora envelhecidas e agora a todos, todas ofertadas. Meus olhos são pequenos para ver o mundo que se esvai em sujo e sangue. Outro mundo que brota, qual o meu mundo, mas vem, pasme, baixo nos milagres. Todas as estrofes, quadras, perfazendo uma centena de exatos decassílabos camonianos, mas não rimados, o que relativiza sua aparente classicidade. Todas começam com a frase, meus olhos são pequenos para ver. E todas expõem as entranhas do mundo que o poeta afinal vê com olhos diminutos.
confessadamente precários, porém determinadamente voltados para aferrar o horizonte, ora próximo, ora remoto, objeto da visão. O que ele vê é a guerra. Esse é um dos mais terríveis poemas gerados ao longo de um conflito mundial sem paralelo na história. Uma primeira leitura de sobrevoo pode suscitar a impressão de que se trata de uma enumeração caótica, tal a diversidade dos aspectos que se acumulam ao longo dos versos. O mundo em guerra se compõe e decompõe através de espaços díspares que, por sua vez, exibem objetos aparentemente desconexos. Projeta-se a visão desse ano crítico de 44 no lusco-fusco de uma luta sem quartel, mas já entrevendo a luz no final do túnel como horizonte próximo. Horizonte retrátil, que deixa ver a massa de silêncio concentrada por sobre a onda severa, piso oceânico, esperando a passagem dos soldados. De onde vem essa frente que cruza os mares? Os aliados, prestes a desembarcar na Normandia? Ou talvez mais brasileiramente, dos nossos pracinhas, esperados a remar na Itália, onde o porto os espera na morte? Outra imagem a decifrar é a metonímia das foices de animação, provável referência ao exército soviético, cuja sombra é perseguida com os olhos pregados no relógio e que iria desvendar-se com a entrada do russo em Berlim, rastreada passo a passo em outro poema. Ao mesmo olhar, no mesmo contexto, surge sinistro o general com seu capote cinza, escolhendo no mapa uma cidade que amanhã será pó e puro no arame. De repente, aos homens da guerra sucedem as coisas da guerra. Os olhos apertados precisam agora olhar de perto, presbíopes precocemente envelhecidos. O que vem são baterias de rádio, pedaços de navios, caixas de comida transportadas, roupas, remédios, bandagens. A enumeração parece visionária, mas na verdade é realista, afim a desordem que revira o mundo. De todo modo, essa guerra não é feita só de soldados, armas, destroços. Há gente inocente e vulnerável por todos os lados. Daí o irromper insólito do corpo pegajento das mulheres que foram lindas, beijo cancelado na produção de tanques e granadas. Daí, trazidas a nossos olhos espantados, imagens de casas desertas, cuja descrição faz pensar, ora, na nossa cultura material rústica, casas sem fogo, sem janelas, sem meninos em roda, sem talher, sem cadeira, lampião, catre, assoalho, ora na paisagem europeia, contemplada em pleno inverno, milhares de casas invisíveis na planície de neve, onde se erguia uma cidade, um amor e uma canção. A imaginação oscila entre ser reprodutiva e produtiva. A imaginação oscila entre ser mimética e ser criativa, a deriva da fantasia. A percepção visual é sempre aguda, o que não impede de preludiar e pré-formar a intuição visionária, uma ao lado da outra. Mas como distinguimos o real do surreal, o visual e o visionário, nessa prefiguração de um apocalipse da era da máquina, com fábricas inteiras arrancadas do seu lugar e lançadas longe num tapete funcionando absurdamente com fúria e com carinho? E como distinguir o aquém e o além-mar nessa convulsão planetária, se o perfil tropical de coqueiros, rasgados entre formigas vorazes, precede a visão de uma fila de judeus, de roupa e barba negra, prontos a seguir para perto do muro? A visão apocalíptica da guerra não assume, nos poemas de Drummond,
a conotação religiosa, bíblica e cristã, que se reconhece em Poesia, Liberdade, de Yuri Gomes, obra contemporânea de A Rosa do Povo. Remeto o leitor ao estudo que Murilo Marcondes Moura dedicou ao poema Aproximação do Terror, que integra a segunda parte de Poesia Liberdade, escrita entre 44 e 45. A comparação entre os dois poemas faria pensar em horizontes próximos, mas culturas subjetivas distintas. Não há para dizer esse mundo em guerra uma perspectiva clássica, geométrica, com figuras centrais em primeiro plano e figuras distantes, menores ou subalternas em segundo ou terceiro plano. Lembro que o que João Cabral de Melo Neto escreveu sobre o dinamismo da superfície em João Miró, que arrasta o espectador horizontalmente, de figura em figura, com surpresas que a representação clássica evitaria na sua busca de equilíbrio em torno de um centro, fiel sempre à distinção estrutural entre o perto e o longe, a frente e o fundo da tela. No entanto, se o poema não se subordina à dominância de um centro, parece que no seu meio, entre a duodécima e a décima quarta quadra, há como que uma viragem no olhar, provocada pela visão da filha dos judeus no caminho do extermínio, para perto do muro, e o muro é branco. O que se segue, o que vem depois, multiplicando o número das vítimas, é o genocídio, a matança ignóbil de milhões de seres humanos, e a pergunta ansiosa sobre o seu paradeiro, feita pelos que os viram partir, gente de Parau, de Quebec. Meus olhos são pequenos para ver países mutilados como troncos, proibidos de viver, mas em que a vida lateja subterrânea e vingadora. O mal estava disperso pela força da catástrofe. Para dizê-lo, foi preciso disseminar os sinais visíveis do horror. Mas se não foi possível, nem desejável, fixar um ponto único para a mira do leitor dessas visões de 44, os olhos do poeta percorrerão a linha do horizonte, confessando a sua pequenez e entrevendo ao mesmo tempo que no âmago da destruição lateja outra força que só a palavra vida consegue designar. E por que nessa altura seria mais exato falar em horizonte do que repetir o termo costumeiro contexto? Porque contexto é abrangente. Contexto cerca o poeta e o texto de todos os lados, condicionando as determinações de lugar, tempo e modo. A sua verdade é ampla, são 360 graus, que valem para períodos inteiros da história, nivelando as diferenças individuais em nome das estruturas de longa duração. O horizonte, porém, sendo uma linha semicircular, limita a visibilidade do espectador. Este vê o que ele pode ver, como sujeito também limitado o que é. Mas a sua relação com o objeto se estreita e aprofunda e pode converter-se em drama na medida em que cresce a intensidade do olhar. O dinamismo da superfície não impede, antes propicia às retinas fatigadas a faculdade de ver e imaginar atrás da guerra, atrás de outras derrotas, essa imagem calada que se aviva, que ganha em cor, em forma e profusão. A vida, significante e significado tão caros a Drummond, não é nenhuma abstração à procura de alguma alegoria que a traduza e a cristalize uma vez por todas. É força se ocultava debaixo dos países mutilados, como troncos proibidos de viver. É imagem calada que de repente se anima por trás das derrotas e no regime aberto do símbolo deixa ver uma profusão de
formas e cores. Todo esse segundo movimento do poema opera um deslocamento das figuras de morte para a resistência vital, que no discurso que é serial se justapõe às primeiras, sem porém esmaecê-las. Na superfície da escrita, nada se apaga, nada desaparece. O que estava distante ou latente ganha plena voz, que a opressão emudecera, mas agora grita rouca. As outras imagens entretêm como esta certeiras afinidades. As mãos se hão de erguer, os rios se desatarão, estranha metáfora que remete a águas represadas. A força será aguda e martelante, arrebentar do chão das vidraças. O possível que o futuro já está atualizando se desenha na linha do horizonte, que por sua vez decorre de um passado próximo. A vida, essa energia difusa e poderosa, só se dá plenamente a conhecer quando rompe com a sua antítese imanente, isto é, com as forças que visam a degradação e a morte. A cultura subjetiva de que falava Zimmel, e que por hipótese informaria o poema, é não só a perspectiva do poeta, no sentido clássico do ponto de vista, mas também sentimento do mundo, mediação existencial entre o objeto e o sujeito. Daí a emergência súbita das instâncias vitais, com toda a sua beleza não raro selvagem, justapondo-se ao epos cruento dos povos feridos pela guerra. A figuração do elan irresistível da vida, dessas visões de 44, retoma o procedimento simbólico da flor nascida no asfalto e repontaria uma imagem sublime da aurora feita de leite e sangue na morte do leiteiro. E do lado do sujeito? Do lado do sujeito há sempre o retorno do autorretrato esboçado na triste premonição do anjo torto. O que será gosto na vida é ainda aquele que confessou precocemente ter um coração menor do que o mundo, um coração pequeno, estúpido, ridículo e frágil é meu coração, resume em mundo grande. A vastidão do mundo transcende, enquanto contexto maior, a percepção falível dos sentidos. Corpo e alma não têm senão um segmento da linha do horizonte para mirar, além de sofrerem de uma recorrente condição de incomunicabilidade. Condição frustrante esta, mas nem por isso capaz de estancar as fontes do desejo. Se os olhos são pequenos, para ver toda a ruína que é a guerra, a vontade de redimir o que está atrás na violência, daria ao poeta a visão dos contrastes de 44. As quadras mudam de tom. Lidas em voz alta exige maior vibração, que no poeta contido por natureza e hábito não deveria ultrapassar o limite de uma dicção ao mesmo tempo sóbria e veemente. Como não alterar o som que sai do peito e da garganta quando é preciso dar à palavra povo o estatuto de vocativo e o sinal de exclamação? E os olhos são pequenos para ver tudo que uma hora tem quando madura, tudo que cabe em ti e na tua palma, ó povo, que no mundo te dispersas. A hora está madura, expressão eminentemente dialética, pois revela no dinamismo da vida popular a qualidade inerente do tempo. Tudo que uma hora tem, que dura e perdura no meio da mais cega diversidade. Observe-se o afloramento do som e da palavra, puro canto, mensagem franca nas quadras seguintes. Meus olhos são pequenos para ver tuas sonhadas ruas, teus objetos e uma ordem consentida. Puro canto vai pastoreando sonos e trabalhos. Na outra quadra, meus olhos são pequenos para ver essa mensagem franca pelos mares, entre coisas outrora endurecidas e agora a todos, todas ofertadas.
Agora há uma ordem consentida entre sonhos e vigílias, e há coisas a todos prodigalizadas. Como se uma universal comunidade de bens viesse a substituir a opressão e a indigência. Uma inflexão melódica, em termos de altura da sílaba tônica, dá à última quadra um tônus expressivo diferenciado. Meus olhos são pequenos para ver um mundo que se esvai em sujo sangue, outro mundo que brota qual o lume, mas vem e pasma, baixam os umbrados. Lendo os dois primeiros versos em voz alta, podemos dar-lhes uma altura mediana, própria da linguagem da constatação. De fato, o mundo se esvai em sujo sangue. Mas, o terceiro verso, outro mundo que brota, qual o lume, consente leve movimento de ênfase, que se traduz pela elevação da voz na cláusula inicial, outro mundo que brota, retomando na expressão explicativa qual o lume, a dicção plana dos dois versos iniciais. A melodia do último verso ascende e descende em segmentos regulares. Sobe com nova ênfase em mas vem, pasmam, e desce lenta e brandamente no final, a partir da tônica da sexta sílaba, baixa nos umbrados. Se o leitor do poema atentar também para a camada léxica dessa quadra final, não deixará de ser atraído pela estranheza de um vocábulo raro, nelungo. A palavra nos afeta com imagem e com sonoridade, nenhuma, porém, aleatória. Como imagem, nelumbo é variante da flor de lótus. Cerra as pétalas e as abre alternadamente. Primeiro o mundo já dado e conhecido, depois o outro mundo que brota, um ao lado do outro, antes e depois, como se são contemplados na superfície demarcada pelas linhas do horizonte. Mas não só como imagem, também como sonoridade. Nelumbo é afim com rima interna atuante a mundo. Que os olhos pequenos do poeta veem, pasmam e baixam deslumbrados. Este adjetivo participial, deslumbrados, por sua vez traz no bojo os mesmos fonemas, um e b, que integram o centro do nome Nelumbo. Dentro e fora. Se se entende a expressão de Simmel, cultura subjetiva, como encontro de perspectiva e sentimento do mundo, peculiar a indivíduos altamente diferenciados, artistas, poetas, místicos, pode-se considerar essa visão de 44 como um momento de tensa fusão de sujeito e objeto no contexto de A Rosa do Povo. Esta obra extraordinária foi consensualmente valorizada como ponto alto de uma poética empenhada de Drummond, movido pelo horror à guerra e pela esperança na fundação de uma nova ordem mundial de justiça e liberdade, a partir da derrota das forças nazifascistas. Poemas belos e veementes deram o tom dessa atitude do poeta público, Nosso Tempo, Carta a Stalingrado, Telegrama de Moscou, Mas Viveremos, com o Russo em Berlim, Carta ao Homem do Povo, Charles Chaplin. A esperança de uma ordem consentida a ser realizada no futuro próximo alcança no livro um grau de intensidade que, porém, não deveria ser atribuído com exclusividade a este momento do Drummond do imediato pós-guerra. Parece-me unilateral forçar a hipótese de uma divisão drástica de sua obra em uma fase de empenho público e uma fase de retração existencial permeada de ceticismo com acenos de pessimismo metafísico que se abriria com claro enigma e continuaria em poemas dos anos 50. É uma verdade, mas eu arriscaria dizer que essa hipótese é uma meia-verdade. Sentimentos de esperança e desesperança, de vontade e assídia, engendram-se
na complexa fenomenologia das relações entre sujeito e objeto. Segundo, sempre as reflexões do Zimmer, a tragédia da cultura consiste precisamente no fato de que o todo articulado pelo sistema cultural instituído precisa necessariamente passar pelos indivíduos. Estes, por sua vez, podem interiorizar formas e valores da cultura vigente, reproduzindo-a e reforçando-a, ou opor movimentos de estranheza, quando não de aberto conflito, em face do vasto mundo, na medida em que vivem ardentemente a busca de conformar, como uma gestalt, o seu fluxo subjetivo. Artistas, poetas, místicos, enquanto indivíduos diferenciados, oscilam entre o compasso com o andamento do mundo e as ondas do desejo e da imaginação que se movem no seu íntimo. Mas o que torna indissolúvel a relação entre sujeito e objeto é a exigência inerente à cultura subjetiva de só conquistar uma forma interna pregnante quando a alma se defronta com a realidade exterior e empreende a tarefa árdua de conhecê-la e penetrá-la. Zimmel formula nesses termos a dialética de sujeito e objeto no tecido da cultura. Em um sentido mais preciso, os dois usos do conceito de cultura não são, de nenhuma maneira, análogos, pois a cultura subjetiva é a meta mais elevada. A sua medida é a extensão em que o processo psíquico da vida faz uso dos seus bens e realizações. Obviamente, não pode haver cultura subjetiva sem cultura objetiva, porque o desenvolvimento ou a condição do sujeito é cultura somente mediante a sua incorporação de objetos cultivados com que ele se depara. Em contraposição, a cultura objetiva pode ser parcialmente independente da cultura subjetiva, na medida em que os objetos cultivados foram criados sem que a sua disponibilidade para propósitos culturais tenha sido plenamente utilizada pelos sujeitos. Particularmente em períodos de complexidade social e de uma extrema divisão de trabalho, as realizações da cultura vêm a constituir um domínio autônomo, por assim dizer. As coisas se tornam mais aperfeiçoadas, mais intelectualizadas, em certo grau, mais controladas por uma lógica interna e objetiva ligada à sua instrumentalidade. Mas o supremo cultivo, o dos sujeitos, não cresce proporcionalmente. De fato, em vista do enorme crescimento da cultura objetiva, na qual o mundo das coisas é fragmentado por trabalhadores sem conta, a cultura subjetiva não pode crescer. Assim, para dizer o mínimo, o desenvolvimento histórico moveu-se na direção de uma firme e crescente separação entre a produção cultural objetiva e o nível cultural dos indivíduos. A dissonância da vida moderna, particularmente a que se manifesta no aperfeiçoamento da técnica em todas as áreas e na simultânea e profunda insatisfação com o progresso técnico, é causada em boa parte pelo fato de que as coisas estão se tornando cada vez mais cultivadas, ao passo que os homens estão menos capazes de extrair da perfeição dos objetos a perfeição da vida subjetiva. Há no Drummond de A Rosa do Povo um desejo intenso de compreender o sentido do mundo em guerra, à luz do melhor de mim mesmo, como dizem com Augusto e Berlim. É o anseio de uma paz conquistada contra o horror que o move a acompanhar de perto a caminhada do exército soviético em direção à capital do Terceiro Reich. Em mim, o que é melhor está lutando. E do lado do objeto visado, essa cidade oculta em mil cidades, trabalhadores do mundo reunidos para esmagá-la, vós que penetrais, como Russo em Berlim. O que está fora é universalizado, a cidade de Berlim repartida em mil cidades, para melhor refluir até o centro vivo do eu que luta. Essa expansão da vontade não suprime, entretanto,
a hora da sensação recorrente de impotência, a melancolia das frustrações do homem preso à sua classe e a algumas roupas, aquele que conheceu o tédio até a borra. Devo seguir até o enjoo? Posso sem armas revoltar-me? Está em A Flor da Náusea. Mais promissor do que dividir uma obra em fases, de acordo com as disposições subjetivas do poeta, é reconhecer que o sentimento do mundo oscilaria antes e depois do livro de 45. Basta voltar um pouco, poucos anos atrás, e ler no poema que traz precisamente o título de Sentimento do Mundo, a confissão patética. Os camaradas não disseram que havia uma guerra e era necessário trazer fogo e alimento. Sinto-me disperso, anterior a fronteiras. Humildemente vos peço que me perdoeis. E, por exemplo, de que é feito o poema dedicado a Portinari? A noite dissolve os homens, se não do encontro da noite, que parecia cair absoluta sobre a humanidade, com a aurora tingida com as cores da antemanhã, pois havemos de amanhecer, leite e sangue. Ainda estava tacteando no livro de 1940 o projeto de dar forma interna ao desejo difuso de irmanar-se com o outro, o socialmente outro, no caso, a figura viva de um operário no mar. A guerra, apenas começada, ao longo do conflito, criará um intelectual inconformado com a injustiça das classes, a convicção de que a resistência de Stalingrado, assim como a ocupação de Berlim, anos depois, significariam, afinal, a redenção do trabalhador em escala mundial. Nessa ordem de percepções, a Rosa do Povo seria um momento maduro de uma certeza crescente. As dúvidas se dissipariam, ainda por algum tempo, se o pós-guerra não desfizesse brutalmente aquelas certezas. Do lado dos aliados ocidentais, ou mais precisamente do Império Norte-Americano, veio apenas 3 meses depois da vitória, de agosto a maio, a explosão da primeira bomba atômica, que matou e feriu dezenas de milhares de civis inocentes em Hiroshima e Nagasaki. Crime inexpiável, impune. De outro lado, cresceu a desilusão ideológica causada pela rigidez autoritária dos partidos fiéis ao stalinismo. E a Guerra Fria penetrava com sua cunha afiada esses anos de expansão do capitalismo. O macartismo perseguia intelectuais e artistas suspeitos de anti-americanismo. O homem do povo, Charles Chaplin, cairia nas suas malhas. Bertolt Brecht, que fugira da Alemanha no dia seguinte ao do incêndio do Reichstag, também seria depois alvo do tribunal que investigava atividades anti-norte-americanas. Em face desse horizonte tão sombrio, para onde nortear o melhor de mim mesmo? A resposta tem que ser flexível. O desejo abafado e a busca pelo sentido penderão ora para a desesperança, ora para as difíceis esperanças. Em claro enigma, o poema, por tantos títulos admirável, A Máquina do Mundo, leva ao limite extremo a sincronia entre o eu fechado em si mesmo no mundo da natureza e da história que se oferta ao caminhante pelas estradas pedregosas de Minas. A simetria dos opostos é visível na esfera do imaginário quando se comparam os versos finais desse poema aos da visão de 44. No texto de A Rosa do Povo, o despertar das forças vitais nos últimos lances da guerra leva os olhos do poeta a baixarem deslumbrados. Mas na contemplação da máquina do mundo, oferecida ao caminhante, o mover descendente do olhar é arredio em curioso laço, não se harmonizando com aquele suave descante da voz do sujeito, encantado com o seu objeto. A simetria dos opostos ocorre também no tratamento da figura.
O novo e estranho ser que rompe no discurso do narrador se diz despido de esperança mais mínima e de todo o anelo de conhecer os mistérios do universo, comparando-se às flores que entreabrem e cerram as pétalas apenas tocadas. E nas visões da guerra, ao contrário, a flor nomeada, melumo, lótus que também se abre e fecha, é a imagem do mundo que brota renascente. A coexistência de dois narradores no último movimento de A Máquina do Mundo dá o que pensar. O narrador guia atribui a recusa do caminhante a um outro ser, não mais aquele habitante de mim há tantos anos, que passara a comandar minha vontade. Outro ser, enigma. Esse outro ser, terceira e primeira pessoa, não eu e eu ao mesmo tempo, leva o narrador guia, já assemelhado àquelas flores reticentes, ao gesto final de desdém pela coisa oferta. E duas vozes, uma alheia e outra própria, parecem juntar-se ao mesmo acorde em face da alteridade do mundo. No entanto, essa concordância de acento negativo não é o ponto final, não é o silêncio definitivo. O caminhante ainda nos adverte de que, enquanto a máquina se recompunha lentamente, ele, avaliando o que perder, seguia valoroso em mãos peças. A recusa não impede este último lampejo de clarividência em relação à perda assumida, avaliando o que perdera. Lampejo tardio, certamente, mas na escrita serial nada se perde. Zimmel insiste, ao falar de cultura subjetiva, no desejo incoercível de atingir e perfazer uma imagem interna da totalidade, aspiração que o sujeito experimenta em face do fluxo das suas percepções e sentimentos. O eu quer tocar o limite da perfeição, quer ver consumadas as suas intuições, cada vez mais desproporcionadas, com as miríades de objetos culturais que se avolumam com o tempo e solicitam de todas as partes. O caminhante do poema também quis, durante anos e anos, abrir-se ao conhecimento do universo, comungar com a sua infinitude, mas em vão. O vasto mundo o transcendia de todos os lados, a ponto de desenganá-lo e transformar em assídia as suas mais mínimas esperanças. Esta a raiz do ceticismo, com acentos metafísicos e pessimismo que marcou os diferentes leitores de Claro Enigma, em geral atraídos pelas decepções ideológicas do pós-guerra, realmente sofridas e vividas pelo poeta público Carlos Drummond de Andrade. Mas nem as esperanças nem as desesperanças são barreiras intransponíveis na história móvel e surpreendente dos processos subjetivos. Os desencontros na esfera da inteligência e da vontade, matéria-prima de A Máquina do Mundo, seriam de algum modo compensados misteriosamente no poema que segue, outra obra-prima, Relógio do Rosário. Texto que mereceria aturada análise e interpretação, mas que aqui lembro apenas para chamar a atenção para o profundo desejo de comunhão do sujeito com todos os seres que se realiza pela experiência da dor individual e universal. Era claro o dia, mas a treva do som, baixando e desbaixar, me leva pelo âmago de tudo. No mais fundo, decifro o choro, pânico do mundo, que se entrelaça no meu próprio choro, e compomos os dois um vasto coro. Em outras palavras, a dor da coisa indistinta e diversa, expressão que parece tocar os limites extremos do horizonte, isto é, a mais opaca alteridade, é também o lugar onde repousa uma vivência, onde repousa, tão habitual e rica de pungência, como um fruto maduro, uma vivência. Choro, pânico do mundo, entrelaçado no meu próprio choro, vasto coro. Assim, no interior do mesmo livro, como selo aposto ao fecho e à rosa do povo, encontramos
uma ao lado da outra, a história do distanciamento e a lírica da comunhão. Termino com uma nota impressionista, que seria uma hipótese de trabalho. A leitura de uma obra de fôlego, escrita ao longo de 6 décadas de poesia, pode induzir o seu intérprete à tentação de distribuí-la didaticamente em momentos ou fases, de acordo com os motivos e temas dominantes. O modernista sui generis dos anos juvenis cede ao poeta social, que por sua vez converte-se em lírico reflexivo de cadências melancólicas, para enfim dar longa voz ao minerador da memória da infância, ao lado do cronista embriônico e nostálgico que persegue sem trégua o sentido ou não senso do cotidiano. No entanto, é preciso tomar algum cuidado para não atribuir demasiado rigor a essas demarcações, que se arriscam a subestimar a complexidade de cada livro. Por vezes, em uma só obra, A Rosa do Povo, Claro Enigma, Lição de Coisas, Penso nos Pontos Altos, surpreende-nos em cada obra a coexistência do sim e do não, ou do talvez, do sempre e do nunca, da entrega e da recusa, da noite e da aurora. E não só, também em um único poema, o desejo, a procura da forma pregnante, às vezes tradicional, quase sempre livre, desnorteia quem pretende enclausurar o texto em uma só determinada categoria temática ou tonal. A difícil união do sujeito, jamais atazigoado, com objetos vários, aparentemente aleatórios, sustenta um clima de recorrente interrogação e dúvida, que é um traço forte da linguagem do Mondiano. Assim, ao ler um dos mais belos poemas de A Rosa do Povo, ocorreu uma hipótese de que um poema pode encerrar em si mesmo diversas potencialidades de uma alma em perene inquirição de algum sentido em algum ponto da linha do horizonte. Muito obrigado.